Esse animal que você tá ouvindo cantar aí, cara, ouvindo e vendo, rapaz, que coisa mais louca, cara. Isso aí é o lêmure de Indre, ele é da região de Madagascar. Ele pode chegar a 90 centímetros e pode ter até 10 quilos. Esse cara, ele é muito top, mano. O nome científico é Indre Indre e segundo alguns pesquisadores da Universidade de Turim, na Itália, esse cara é um dos poucos animais que tem ritmo. Escuta só. O Rei Julien existe, velho. O Rei Julien, eu me remexo muito, cara. Olha só, é muito louco isso, velho. Cara, quanto mais eu estudo, quanto mais eu pesquiso, mais a natureza me surpreende. É maravilhoso.